nosso Etios, top de linha, top demais, direto de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Que maravilha, né? Sempre é bom fazer um carro do Rio Grande do Sul. Estou muito feliz de fazer esse trabalho e deixar esse carro top no gás. Esse é um carro que fica muito bom no gás e é um carro leve, um carro econômico, e o resultado desse carro é show de bola. Daqui a pouco a gente vai iniciar os nossos trabalhos, mas eu estou muito feliz de atender mais esse cliente aí do Rio Grande do Sul. Top demais. Deixa seu like, tamo junto. Esse é o coletor do Etios. A maioria não tira o coletor. Tem que fazer todo o dimensionamento da furação, aonde vai os adaptadores, as mangueiras, porque você tem outras peças que você tem que voltar para o carro. E justamente isso tem que ser um trabalho, uma engenharia bem feita para você não ter problemas, em especial no desenvolvimento desse carro. Às vezes muita gente nos liga dizendo: olha, Danilo, eu tenho um Etios, estou com um problema, está acontecendo isso, acontecendo aquilo. E a gente já consegue identificar o porquê, fruto de uma má instalação. Mas para falar isso, às vezes, pelo telefone não é fácil, né? Por isso que a gente está sempre mostrando nos vídeos a maneira correta de se fazer um trabalho bem feito. Se você está curtindo, em especial, esse Etios do Rio Grande do Sul 2018-2019, deixa seu like. É isso aí, galera. Olha nosso Etios. Top na economia agora, top no gás. Todo o nosso trabalho construído com muito carinho, com muita qualidade na fixação de suporte, como a gente sempre mostra, fixação, vedação, né, para não ficar fazendo barulho. A garantia e a qualidade da instalação para fazer toda a diferença, né? Quando a gente está falando em suporte, em cilindro, nós estamos tratando com a segurança. E esse item é um dos que precisam muita atenção, galera, quando vai colocar GNV. Nunca descuide da sua segurança quando você está fazendo uma instalação de GNV. Por isso aqui nós fazemos o que fazemos, porque nós gostamos do que fazemos e fazemos com responsabilidade. Nada do que a gente faz é fora de um critério de responsabilidade, de segurança, sempre pautando qualidade e segurança. Ok, galera? Então se liga no canal, se liga aí no Etios do Rio Grande do Sul, de Santa Maria. Um abraço a todos os gaúchos aí de Santa Maria e toda a região aí do Rio Grande do Sul. Que gostoso a gente estar fazendo esse trabalho para vocês. Eu fico muito feliz e dedico esse Etios aí, assim como esses dias fizemos também o Fit do Bruno, né? Muito bacana, e a gente espera também fazer o carro do Jardel também. Muito legal, né? Muito bom isso. Fico muito feliz de fazer mais esse trabalho top no gás. Olha aí nosso Etios já posicionado, top demais. Olha só como é que ficou o layout dessa instalação. Quando a gente fala de uma instalação bem feita, uma instalação feita com critério, a gente observa em todos os detalhes, né? Todos os detalhes. Não é somente num detalhe. Parte elétrica, equipamento, fixação, né, suporte confeccionado, todo esse layout, porque você preservar e cuidar disso, você tem um equipamento com uma durabilidade muito maior, né, um tempo de vida útil muito maior e muito superior a se você botar algo que não fique bem alojado, bem, né? Isso tudo faz toda a diferença. Por isso que nós levamos a sério aquilo que nós fazemos e procuramos fazer bem feito, né? Detalhe aqui, ó, a válvula de abastecimento, né? Fizemos uma fixação, a fixação da válvula. Olha só, top demais, né? Então aqui o cliente abastece sem danificar a lata, aproveitando já um parafuso, né, do próprio carro para fixar. Também o ponto de aterramento, todos esses detalhes é o carinho e zelo que a gente tem pelo carro do cliente. Olha lá o redutor como é que ficou ao fundo, e a flauta dos bicos, ó. Top demais, né, galera? Tá vendo como é que tem que ser muito bem feito? Olha aí, não atrapalha em nada a manutenção, né? O cliente continua fazendo a manutenção, o mecânico não vai
se opor, porque tem gás, então a gente procura sempre zelar com vistas à manutenção normal do carro. Quando a gente fala em manutenção, nós não estamos falando em manutenção do GNV, manutenção do carro, tá? Porque a manutenção do GNV é algo simples, não tem muito segredo. Qual é a manutenção do GNV? Vai ser do carro as velas, eventualmente cabo ou bobina, e a conferência de algumas mangueiras, que com o tempo elas podem ressecar. Então você confere não somente as mangueiras, mas confere também as abraçadeiras, ó. Tá vendo essas abraçadeiras aqui? Um reaperto de abraçadeira. Tudo são coisas que você pode você mesmo fazer ou, né, o seu mecânico orientar ele a fazer. Em especial, a gente sempre pede para os clientes olharem mais as mangueiras que fazem a ligação de água do motor no redutor, tá? Um aperto, uma conferência é saudável. Tá vendo aqui essa interferência aqui que a gente faz, ó? Pegando aqui a água para aquecer o redutor. Então esse é o ponto que você confere essas abraçadeiras aqui, ó. Tá vendo? A pontinha vermelha. Então é isso aí, é uma manutenção simples, sem maior dor de cabeça, né? Esse equipamento não vai aquele filtro externo que você tem que ficar trocando toda hora e tal. Então, é isso também, é uma comodidade para o cliente, né? Top demais, né? A gente fica muito feliz de fazer mais esse trabalho aí para o Rio Grande do Sul, em especial Santa Maria. Vamos ver se a gente consegue aqui dar um look aqui, ó. Olha só, top demais, hein? Show de bola, né, galera? Eu fico muito feliz aí de fazer esse trabalho, né? Toda a nossa equipe se empenhou em fazer um trabalho bem bacana. E agora à tarde a gente vai levar esse carro para fazer inspeção também. O cliente pediu para a gente levar para fazer inspeção. Então, só lembrando que a autorização você tem que pegar na tua cidade. Ou seja, a autorização você tem que pegar na cidade de Santa Maria, nesse caso aqui. A autorização do Detran. A inspeção você pode fazer em qualquer lugar do Brasil, tá? Se você estiver viajando e está vencida a tua inspeção e você está, por exemplo, você é do Rio Grande do Sul, está lá em São Paulo, você pode fazer em São Paulo, qualquer lugar desse Brasil. Apenas a documentação que você tem que fazer no estado ou na sua cidade de origem do carro, da placa do carro, tá? Fica esclarecido esse ponto para vocês que acompanham o nosso canal. Deixa seu like se você está curtindo as nossas instalações e o nosso trabalho. Olha só o detalhe da chave comutadora. Top demais, né, galera? Olha só. Amanhã ou depois, se o cliente um dia for tirar o kit, só colocar aqui um espelhinho nesse acabamento original do carro. Ficou bem bacana. Show de bola. Sem danificar e sem agredir todo o acabamento original do carro. Porque esse carro tem um acabamento bonito, ó. Olha só que espetáculo que é, né? Lindão esse carro. Então, como a gente zela do carro do cliente, a gente também zela das nossas instalações para ficar algo bem top. Deixa aquele like aí no canal e se você não é inscrito, se inscreva. Se inscreva no canal aí, acompanha a gente, dá umas dicas para nós. Nós vamos ficar muito felizes quando nós recebemos dicas, sugestões, né? Tem sempre uma galera sugerindo aí, a gente fica muito contente com isso. Vamos lá, meus amigos. Vamos ligar a máquina agora. Olha aí. Top no Etios. Toyota Etios. Show de bola, né? Olha só a chavinha comutadora. Pensa numa chavinha que ficou bacana ali, né? Show de bola, né, galera? Olha. Top demais. Olha a visibilidade que a pessoa tem aqui. Show, né? Então é isso aí. Agora vamos dar uma volta, testar o carro e aí fazer as nossas considerações sobre mais esse Toyota Etios do Rio Grande do Sul. Olha só, hein? Bacana, câmera de ré aí. Show, ó, a visibilidade que você tem. Top demais, hein, galera? Top demais. Vamos lá, vamos testar o nosso carrinho do nosso cliente. Interessante aqui o cliente, você vê, ele alugou um quarto no Airbnb, né? Então a economia é grande para quem busca essa opção. Cara solteiro, tá certo. E vai voltar naquele sistema BlaBlaCar que você oferece caronas aí, né? Já livrando a despesa aí na estrada. Bacana isso, né, galera? Tá vendo como é que é?
É só a gente usar a mente aí, a coisa flui. Obrigado aí vocês que nos acompanham de Campos também. Tem uma galera de Campos que nos acompanha. Do Rio de Janeiro, São Paulo, Minas. Gostoso, ó, cambinho automático, painelzinho digital, multimídia. O que você precisa mais, cara? Hã? Ó, ar-condicionado, e ao mesmo tempo mais triste. Uhum. E eu vou te dizer por quê, olhando nos teus olhos. Cara, feliz porque a gente teve essa oportunidade de fazer esse trabalho. Uhum. E triste porque é um... O que você fez aqui é uma lição que fica para muita gente que tá aí nos assistindo. Lição de vida, lição de trabalho, lição de dedicação, lição de...